Hey guys, welcome to my channel. It's Tingly Pretty Basic here, and today we will be learning Portuguese. So, I always wanted to learn Portuguese, and I decided that I might actually practice with you. I always thought it was a very curious, fascinating language, and now I decided that I want to take it a step further and really start going for it. So let's get started. All right. Bom dia. Boa tarde, boa noite. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bom dia, boa tarde, boa noite. So if I want to say hi, I have to say olá or just oi. And if I wanted to say good morning, good afternoon, or good night, I would say bom dia, boa tarde, boa noite. Bom dia, boa tarde, boa noite. Até logo. I forgot. Hold on. Até logo, até amanhã. See you soon, see you tomorrow. Até logo, até amanhã. To say, how are you? You say, tudo bem or tudo bom. Tudo bem, tudo bom. And to say goodbye, you can either say tchau or adeus. Zero. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete, oito, nove, dez. Zero, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove. 20, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
quarenta, cinquenta, sessenta, setenta, oitenta, noventa, cem, trinta, quarenta, cinquenta, sessenta, setenta, oitenta, noventa, cem. Tá bom, então. Alright, let's just search something a little different because this is not really working. So, aprender português em 5 dias. Aprender português mientras duermes. Let's see. That's looking pretty appropriate. Oi. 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 Hola. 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 Buenos días. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Como você está? Como você está? Como você está? Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem? E aí? E aí? E aí? Como vai? Como vai? Como vai? Bem, obrigada. Bem, obrigada. Bem, obrigada. Nada mal. Nada mal. Nada mal. Estou ótimo. Estou ótimo. Estou ótimo. Eu estou bem. Eu estou bem. Não muito bem. Não muito bem. Não muito bem. Adeus. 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 Tchau. Tchau. Tchau, tchau. Tchau. A gente se vê. A gente se vê. A gente se vê. A gente se vê. E você? E você? E você? E você? E tu? E tu? E tu? O que você tem feito? O que você tem feito? O que você tem feito? Não muito. Não muito. Não muito. Não muito. Tenho estado muito ocupado. Tenho estado muito ocupado. Tenho estado muito ocupado. Prazer em conhecê-lo. Prazer em conhecê-lo. Prazer em conhecê-lo. Prazer em conhecê-lo. Até breve. Até breve. Até breve. Até amanhã. Até amanhã. Até amanhã. Se cuida. Se cuida. Se cuida. Se cuida. Sim. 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 Não. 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 Talvez. Talvez.
talvez. Talvez. Obrigada. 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 Muito obrigada. Muito obrigada. Muito obrigada. Muito obrigada. Muito obrigada. Muito obrigada. De nada. De nada. De nada. Por favor. Por favor. Por favor. Por favor. Por favor. Com licença. Com licença. Com licença. Com licença. Que oração. Com licença. Que oração. Que oração. Com licença. Que oração. Com licença. Que oração. Que oração. Que oração. Desculpe. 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 Sinto muito. Sinto muito. Sinto muito. Sinto muito. Não importa. Não importa. Não importa. Não importa. Não importa. Não há problema. Não há problema. Não há problema. Você fala inglês. Você fala inglês. Você fala inglês. Você fala inglês. Você fala alemão. Você fala alemão. Você fala alemão. Você fala alemão. Só um pouco. Só um pouco. Só um pouco. Só um pouco. Eu não falo alemão. Eu não falo alemão. Eu não falo alemão. Eu não falo espanhol. Eu não falo espanhol. Eu não falo espanhol. Eu não falo espanhol. Eu falo inglês. Eu falo inglês. Eu falo inglês. Meu inglês não é muito bom. Meu inglês não é muito bom. Meu inglês não é muito bom. Eu não sei. Eu não sei. Eu não sei. Eu não sei. Você entende? Você
Entende? Você entende? Você entende? Entendo. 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 Não entendo. Não entendo. Não entendo. Não entendo. Não entendo. Pode repetir, por favor? Pode repetir, por favor? Pode repetir, por favor? Pode repetir devagar, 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 por favor? O que é isso? O que é isto? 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 Isso. O que é isso? O que é isso? O que é isso? Por favor, escreva. Por favor, escreva. Por favor, escreva. Por favor, escreva. Que significa car em inglês? Que significa car em inglês? Que significa car em inglês? Como se diz hello em alemão? Como se diz hello em alemão? Como se diz hello em alemão? Onde você está? Onde você está? Onde você está? Onde você está? Eu estou em casa. Eu estou em casa. Eu estou em casa. Eu estou no trabalho. Eu estou no trabalho. Eu estou no trabalho. Eu estou no trabalho. O que você faz para viver? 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 Eu sou professor. Eu sou professor. Eu sou estudante. Eu sou estudante. Eu sou estudante. Eu sou estudante. Eu quero aprender inglês. Eu quero aprender inglês. Eu quero.
quero aprender inglês. Eu quero aprender alemão. Eu quero aprender alemão. Eu quero aprender alemão. Eu quero aprender alemão. Você poderia me ajudar? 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 All right, guys, I think this is enough for today's Portuguese lesson. I hope you liked it. If you did, please don't hesitate leaving me your feedback in the comments. And also, if you hear some background noises, it's a very windy day today, and also my dog is snoring like crazy. I hope you don't mind. I hope you enjoyed this video, and if you would like me to do some more, I will definitely do it for the next time. So don't forget to leave me your feedback in the comments down below, and I hope that I will see you very, very, very soon. Thank you so much for watching, and I'll see you next time. Bye.